Fala pessoal, Daniel César aqui novamente, seu consultor especialista em convênios médicos, e eu estou muito feliz de estar aqui em mais um vídeo do canal da Compare Plano de Saúde, a corretora mais bem avaliada do Google, para falar dos planos empresariais da Bradesco Saúde aqui para São Paulo. Mas antes de começarmos, saiba que valorizamos o seu tempo. Então, se quiser resolver de forma mais rápida a sua solicitação, pause este vídeo agora e entre em contato com a gente através do nosso site ou WhatsApp para uma resposta rápida, tudo bem? Feito isso, agora vamos para o vídeo. Ah, e ainda, se não se inscreveu no nosso canal, já deixa aquele like e se inscreva para não perder nenhuma dica valiosa. Começando pela abrangência dos planos Bradesco Saúde. A Bradesco Saúde, meus amigos, é um show, pois possui atendimento em todo o território nacional. Sobre as opções de categorias, temos a Nacional Flex e a Ideal 1, que possuem acomodação e enfermaria, aquela que você divide o quarto com até duas pessoas, e também na acomodação apartamento, a qual possui o quarto individual e acompanhante 24 horas. Tem também as categorias Nacional 2, Top Plus e Top Premium, que são disponibilizadas apenas na acomodação apartamento. Rede credenciada Bradesco. Bom, aqui estamos falando de grandes nomes de hospitais, por exemplo, como o Hospital Moriá, o Hospital Sírio-Libanês, Hospital Vila Nova Star, rede de hospitais Albert Einstein, Infantil Sabará e laboratórios em destaque para a rede Fleury, Alta Excelência, Delbonne, Lavoisier, Amais, entre outros. Se bater uma dúvida, já sabe, é só você buscar Compare Plano de Saúde mais o tema de sua dúvida, que você vai encontrar tudo aqui no nosso canal ou então no nosso site. Coberturas e carências da Bradesco Saúde. A Bradesco possui todas as coberturas de acordo com o rol da ANS. Sobre as carências, elas seguem o padrão com uma redução para quem já possui plano compatível ao seu e que esteja ativo há mais de 6 meses. Valores da Bradesco Saúde aqui em São Paulo. Começamos com os valores a partir de R$ 554,46, na categoria Nacional Flex, para a faixa etária de 0 a 18 anos e na acomodação e enfermaria. E também na tabela compulsória, a qual é necessária a inclusão de todas as vidas vinculadas ao CNPJ. Agora, já na categoria Nacional 2, a categoria intermediária do plano, os valores estão a partir de R$ 639,81, nas mesmas condições anteriores. Quer receber uma cotação personalizada? Entre em contato com o nosso time. Benefícios Bradesco Saúde aqui em São Paulo. Bom, segundo a opinião médica, que trata-se de uma consulta sem custo com um profissional especialista, com o objetivo de enriquecer o diagnóstico por meio de uma avaliação médica. E você ainda vai contar também com diversos outros benefícios, como, por exemplo, descontos em farmácias, telemedicinas, assistência à viagem, Bradesco Saúde Concierge, Meu Doutor Bradesco Saúde e reembolsos que vão a partir de R$ 109 para consultas médicas, entre diversos outros benefícios. Formato de contratação dos planos da Bradesco. A Bradesco Saúde, até o momento, ainda está comercializando seus planos sem a coparticipação. E se acha este modelo de contrato o ideal para você, o meu conselho é que antecipe-se para vir para Bradesco o quanto antes, pois ela é uma das poucas opções de planos sem coparticipação, pois a coparticipação agora está sendo uma tendência em 2024 por grande parte das operadoras de planos de saúde. E ainda com opções para tabelas compulsórias, como já citado, inclui todas as vidas vinculadas ao CNPJ, e a tabela opcional, onde a inclusão é livre. Fale com o nosso time e veja qual tabela se encaixa melhor no seu perfil. Ah, eu não podia deixar de lembrar, né? Se você contratar o seu plano da Bradesco com a Compare, você ganha um clube de benefícios exclusivos, com descontos, cashbacks e equipe de back-office para gerenciar a sua apólice. E esses descontos e cashbacks são na primeira mensalidade, ok? Como ativar? Comenta aí, quero Bradesco Saúde com a Compare, e fale com um dos nossos especialistas para garantir a sua cotação 100% online. Bom, eu vou ficando por aqui, pessoal, e ansioso para encontrá-los no próximo vídeo. Deixo com vocês o meu forte abraço e lembre-se: compare plano de saúde. Compare, contrate, economize para sempre em planos de saúde.